Olá, companheirada da FETEC, meu abraço a todas as trabalhadoras e a todos os trabalhadores da Caixa Econômica Federal, a nossa Caixa. E a Caixa é o que é por causa da sua gente, por causa do trabalho dedicado, do esforço de cada profissional. Essa Caixa que sofre permanentemente a ameaça da privatização. E por isso, vamos fazer de tudo. Tudo que puder ser feito, nós faremos para evitar que a Caixa Econômica seja entregue aos grupos econômicos. Hoje, a Caixa completa 160 anos. Não é qualquer coisa, pessoal. Eu posso dizer que são 160 anos de conquistas, de bem à comunidade, de compromisso social, mas da árdua luta dos seus servidores, das suas servidoras. É também uma luta para garantir que a Caixa continue cumprindo esse papel extraordinário. Caixa Econômica Federal, patrimônio do Brasil, patrimônio da nossa gente. Por isso, 160 anos. São 160 anos também de resistência, sobretudo contra essa sanha intriguista, contra essa tentativa sempre de privatizar esse bem fundamental para o povo brasileiro. Parabéns pelos 160 anos. A luta continua. Eu sou Vicentinho, deputado federal, e tenho compromisso com vocês. Um abraço.